Olá. O meu nome é Rita. As pessoas são fixes. O tempo é bacana. Norte a sul, das praias, as casinhas de campo, dos hotéis aos restaurantes. E que restaurantes? A nossa língua, a nossa cultura, o nosso fado, o nosso orgulho. A possibilidade de sermos aquilo que quisermos. Sou viciada em Portugal. Estou muito melhor desde que comecei a trabalhar na área do turismo. Obrigada.